y'all call me punk. Straight to the hoop, and I know how to shoot. If you wanna know the truth, then you better get the scoop. Coming out the mist with the mic in my fist, and everybody's living, so you know I got a grip. You take me, that can't be. Shook and clipped like all rookies. Jumping all the dinners, if you wanna be a winner, then you better have some spinach with your dinner. So just point your head to the sky if you wanna ride, and keep your eye on the prize, cause it's live. They ain't seen moves like these in years. I can shake and make it, show the fake, but never perpetrate or play. I hate my name ain't black, but I'm funkified. My name ain't black, but I can bump the sky. So give it over here, homie, low, and go for broke. And watch my smoke and make sure you don't choke. Point your head to the sky if you wanna buy. Nova York deve ficar uma loucura hoje à noite. Atlanta está muito triste. Essa deveria ser uma vitória fácil sobre o New York Knicks. O time dos Hawks estourou o limite de faltas. A pergunta é, será que o Knicks conseguirá explorar isso? Sinceramente, ai, o que está acontecendo? Mary, a resposta é não. Olha só, não. Será que... Se tivéssemos um técnico... Ai, mas que porcaria. Tá maluco? Você precisa saber o que está acontecendo. Eu não vou ficar aqui se você... Esse time é uma bosta! Ai, mas só tem uma média droga. De 0,2 assistências por jogo. Rouba! Beton para esse time é uma droga, eu tô te dizendo. E não sei onde eu estou. Eu sou burro demais. Pior do que está, com certeza não pode ficar. Para ganhar o jogo. Ah, espera aí, estamos com problemas técnicos agora. Spud Webb para Doc Rivers. Limousine do Mike. E ele devolve. Ah, Maddie, é você. Escuta, eu preciso que pegue a limousine branca. Webb, arremessa. Dos três é cesta. Vem e pega a limousine branca. O técnico Bailey pede tempo. Com 12 intermináveis segundos para o fim do jogo. Depois que você deixar o cliente no plaza, desça Frank Delano até a Via Expressa Long Island. Falou, entendeu? Valeu. Voltamos, fãs dos esportes. Eu já disse que não mais basquete. Você quer dirigir limousine? Escuta aqui, você pode até me demitir, mas você não vai atrapalhar o meu jogo de basquete. Não. Tira essa mão. Não pago você para dar trabalho. Sai daí, sai, sai. Não. Ah. Spud Webb para Doc Rivers. De novo para o Webb. Da linha do 3. É, cesta. Alô, fãs dos esportes. Você não pode... Saiu sério quando seu principal jogador foi o responsável por entregar a liderança do jogo. Vai lá, Racing, capricha. Agora, joga direito, passa pro Duncan. Racing armando a jogada. Racing passa para Duncan. Oh, Peyton tromba com Duncan. Oh, não. É fim de jogo. É, os Hawks vencem por 2 pontos. É, o time perderam. Que perde mais perderam. Nessa que foi uma das melhores apresentações do time de Nova York. Você dirigir limousine amanhã. Você ouvir, Elio... Oi, pessoal, aqui é o Walt Frazier e você está ouvindo a WFAN, a rádio do torcedor. Os boatos de vendas estão aí de novo. A diretoria do Knicks tem 14 vitórias e 39 derrotas nessa temporada. Dará uma entrevista coletiva daqui a uma hora, mas para vocês o suspense não vai demorar. Eu quero. Não interessa quanto custa. Não tô nem aí pra quanto é. Eu quero. Ah, minha motorista chegou. Obrigado. Está indo para o Plaza? Estou, sim. Ah, lamento. O trânsito está horrível. Tá bom. Não tem problema. Vamos lá. Eu vou... Deixa, eu levo isso aqui. Deixa. Pode deixar. As malas estão muito pesadas. Entra no carro. Sabia que eu tenho uma reunião? Entra no carro que chegamos mais rápido. Tá bom. Espera aí. Deixa eu passar. Eu tô levando. Elas não têm rodinha, não, meu bem. Valeu. E não me chama de meu bem. Chris Berman, ao vivo aqui na rádio ESPN. Lembram do homem que nos trouxe os grandes espetáculos do pay-per-view?
luta, bocha de galocha, o handball no Nepal e o inesquecível peteca em Berna. Ele é o empresário do esporte, Wild Bill Burgess. E é oficial, ele é o novo dono do New York Knicks. O técnico do Knicks, John Bailey, não está exatamente rindo de felicidade. Garanto que vamos nos dar bem, contanto que ele deixe treinar meu time do meu jeito, ao meu estilo. Fala sério. Vamos ver, porque ao vivo conosco está Wild Bill Burgess. Bom, Bill, parabéns, mas como você espera reverter essa situação? Bom, Chris, com mais entretenimento, melhor marketing e cheerleaders mais bonitas, o Knicks nem ao menos tem um mascote. Tudo bem, Bill, mas como ficam as mudanças no time? Você ESPN? Pretende fazer alguma aqui, deixa eu falar com essa figura aí. Temos uma das boas na linha 4. Ed de Manhattan. Ed de Manhattan, você está ao vivo com Wild Bill Burgess. Billy, você quer mesmo um mascote, cara? Põe a rei no Bailey, leve-o pra passear no Central Park. Tá aí o seu mascote. Bom, se isso vender ingressos, é comigo mesmo, meu bem. É claro, e não me chame de meu bem. Wild Bill, você ainda está aí? Ed, está aí? Steve de Hartford está ao vivo conosco na rádio ESPN. Sério, Wild Bill, os jogadores são muito bons potencialmente. É um time fabuloso, mas falta liderança. Escuta só. Os jogadores russos só querem saber de atacar. Por isso que o Ivan não entende nada de marcação. Mas você tem bons novatos. E tem o Patton, que é fabuloso, mas o problema é que ele sabe. E não dá assistência nem passa a bola. O time está bagunçado. Eu posso ajudar em alguma coisa a mais? Pode, sim. Pode me ajudar muito. Mas agora eu não tenho tempo. Obrigado. Obrigado. Obrigado pelas dicas. Eu vou te dar uma gorjeta. Não, cara, não. O que é isso? Não precisa, não. De jeito nenhum. Eu não... Você é muito gentil. Oh, beijo. Como vai? Faz um tempo que não vejo. Valeu. Alô? A de hoje é moleza. Ele foi o novato da NBA do ano de 1968. Como era o apelido de Herman Rowe? Ed, sou eu. Atende. Ed? Já saquei, você não tá. Eu não sei se reparou, mas os homens vão aos jogos de basquete. Então, por favor, use uma roupinha sexy, falou? Ah, e coloca uma pergunta bem fácil, porque eu dei seu telefone pro maior gato, valeu? Beijo! Alô? Droga! Já pedi pra parar de ficar dando meu telefone, Claudine. Oi, essa é a pergunta de hoje. Quantos jogos consecutivos Dolph Schayes jogou quando estava no time dos Syracuse Nets? Acerte essa e mágica pode acontecer. Pronto. Ah! O que é que eu vou usar? Morrow. Ai, Ed, assim não dá não, tá? O que você tá fazendo comigo, hein? Sabia que eu demorei umas 2 horas pra me arrumar? E você levou 10 segundos e ainda tá parecendo uma desabrigada, nem mulher. Mesmo uma prostituta de $50? Ed, dá um tempo, tá? Se ainda fosse de 100. Dá licença. Oi, Ed. Oi. Tudo bem com você? O time tá aquecendo? Há 5 temporadas. Você não presta, Odell. Que maldade. Quer parar de olhar pro cara? Ele é um gato. Quem mandou? Todo mundo é gato pra você. Eu não entendo por que é que você se arruma toda sempre que vem assistir um jogo. Que coisa, vamos ver, cara. Se hoje o Knicks, com o seu novo proprietário presente, consegue vencer o Los Angeles Lakers, que vem no embalo de 6 vitórias consecutivas. E o Van Exel? É melhor marcar em cima. O grande problema não, é o Vlad. Não. Eu quero 2 em cima do Van Exel. Quem vai marcar? Não. O Vlad é o Ivan, o Ivan, sei lá qual é o nome dele. Aí sim. Fantástico, Bailey. Posso falar com você um instante? Claro que sim. O time é seu agora. Não, não, não. Correção. O time é nosso. Escuta, eu vi o último jogo. Nossos jogadores estão muito lentos, você não acha? Por que não acende um pouco o time? Dá uma animada nos jogadores. Olha, senhor Burgess. Bill. Pode me chamar de Bill. Senhor Burgess, eu sou o técnico do New York Knicks. Se quiser dar as instruções, as cheerleaders são aquelas garotas que usam mini saias.
Os jogadores já estão em quadra e dentro de instantes. Olha lá o Bailey. Me espera! Bailey! Bailey! Bailey vai tentar alguma coisa nova hoje, tipo dar instruções? Esse é NBA! Tem o banana é aceito! Não sei por que insiste! Mas você tá indo muito bem, sabia? E o cartaz escrito ali, João 3,16, não é versículo bíblico, não! Sabe o que é? Três vitórias em 16 jogos, então é desse! Ei, vai lá e faça o seu trabalho. Tira ela daqui. Tira ela daqui. Vai. Saindo. É, tchauzinho. Tchau. Vá com Deus. Volte quando tiver dinheiro pra comprar aqui na frente. Assim que você ganhar, eu volto. Você, compra um palito novo. Você se veste da mão pra puxar o tiro. Senhoras e senhores, Los Angeles Lakers vai começar o jogo com Ala, com 2 metros e 8. Chamam ele de porco. Não, deve ser a Chris Thompson, pivô, com 2,16 metros. Não implica com meu pé. Por isso é que fomos expulsas de lá. Não, não, fomos expulsas por causa da sua boca e entramos por causa do meu peito. Olha aqui, isso me tira do sério. Eu odeio essa gente que compra assentos de 8 mil dólares e só aparece quando o time ganha. Ei, ei, olha eles lá. É isso aí. Tá, tudo bem. Subir essa escadaria é bom pra malhar a perna. Legal, escuta aqui. O time não é ruim, só falta um homem que decida. É, sei, o Clark Kent. Ah, foi o melhor que achou? Ah, dá um tempo, cara, dá um tempo. Quem é você? Quem é você pra falar com ele assim? É, você é engraçado, seu palhaço. Deixa de conversa. Ih, olha lá, olha lá. Sop, sop, sop. Senhoras e senhores, vamos aplaudir as novas cheerleaders do New York Knicks. Wild Bill lhes dá as boas-vindas. Oi. Cachorro quente? Eu prefiro morrer. O vestido tá precisando fazer bainha. Eric. E aí, trocaram de lugar. Pra ver se dá sorte. Não custa nada tentar. Vamos receber o Wild Bill Burgers. Olha o tênis. Boas. Hein? Boas. Boas. Boas de maior. Boas. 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 Pessoal, eu quero que vocês saibam que terão um grande espetáculo da NBA todas as noites. Agora, vamos iniciar a era Wild Bill pegando fogo. Fraser. É a camiseta do Walt Frazier! Ei, é a minha camiseta! E isso é só o começo, pessoal. Temos muito mais para vocês. Não esqueçam do sorteio do técnico honorário no intervalo. Agora vamos ao basquete. Adeus, tradição. Wild Bill Burgers acaba de incendiar a camiseta de Walt Frazier. Palhaçada. Ele vai transformar isso numa palhaçada. Vamos nessa, pessoal, vamos nessa. Nós vamos ganhar, temos que ganhar dessa vez. Cadê o Taylor? Orando. Pode chamar ele pra cá, por favor? Taylor, anda logo. Amém. Hastings, Hastings. Acorda! Uhum. Se estiver livre, tente o arremesso. Uhum. Se não, passe pro Ivan. Ivan.
Tanto faz. Ivan faz sexta. Ótimo, é. Aí. O quê? Se Stacy Petter não arremessar, ele não joga. Pare de se referir a si mesmo na terceira pessoa, seu otário. Calma, pessoal. Que isso? Aí, sai Peyton. Fora, o veterano. Peyton, eu não vou avisar de novo, tá bom? Ivan faz sexta. Sei, sei. Desculpe, Bailey. É melhor passar pro Jamal. Tá legal. Tá bom. Ô, propaganda ambulante, tá olhando o quê? Concentre-se no jogo. Minha mulher deu meus ingressos pro advogado dela. Será que dá pra você se concentrar? Ei, vamos jogar. Tá legal, pessoal. Vamos lá, vamos ganhar. Vamos, vamos lá, vamos. Vamos. É. Olha lá, ele tá desmarcado, tá livre. Não deixa ele arremessar. Ah. Por aqui, Sr. Burgess. Aqui, seu camarote. Podemos redecorá-lo do modo que o senhor desejar, é claro. Está bom por enquanto. Esse é o público de hoje à noite, Sr. Burgess. Não preciso ver os números. Sei quando a casa está vazia. Jamal Duncan agora se prepara para os lances livres, usando o logotipo do patrocinador no cabelo. Ele tem um aproveitamento de 55% nos lances livres. Vamos ver se isso ajuda. Fala cada vez mais alto. Vamos tentar fazer uma jogada. O técnico Bailey do Knicks deve estar dando graças a Deus por estarmos no intervalo. A menos que ele incentive seus jogadores, o jovem time não terá a mínima chance. Aqui está a lista de técnico honorário de hoje. Os três sortudos desta noite são... Sessão 79, fila 8, assento 3. Sessão 21, fila 4, assento 9. E sessão 221, fila R, assento 15. Viu? Quem converter o lance livre pode ser o técnico no segundo quarto. Espera! Não comece o seguinte! Eu tô chegando! Ei, espera aí! Me veste aqui! Nossa primeira participante para técnico honorário é Tracy Morgan, de 13 anos. Eu vim lá de cima. Eu tô com o ingresso aqui. Fique aqui, é só arremessar, tá? Oh, melhor sorte na próxima. Vamos aplaudir a três. É, três. Nosso próximo participante. Tá com o ingresso? É daqui dali, tá? É isso aí, falou. Tá legal, deixa comigo. É isso aí, vai, bolinha. Você não é dos Globetrotters, arremessa logo. Passou longe. Nossa última participante é... Edwina Bradley, de 30 anos de Manhattan. É daqui, eu já sei, já sei. Parece ser que ela tem uma torcida organizada ali na sessão 221. Melhor do que isso, é impossível.
Deus. Estão todos esperando. Pode ser para hoje? Técnico honorário. Olá! Oi! Ei, tudo bem? Não. Ei, tira ela daqui. Tira ela daqui. Saca só! Senta e cala a boca. Senta e cala a boca. Quer sentar? Não. Volta lá. Mas eu senta. Mas senta. Tá bem. Anda. Bora, meu irmão. Vai lá. Vai, vai. Marca. Aqui, tô livre. Tô livre! Vai! Vai! Jogada legal! Foi falta! Foi falta! Volta! Ei, sai da frente! Ei, Elvis, sai daí! Ei, você aí com a peruca de 1,99 na cabeça, sai da minha frente! Sai, ora! Desculpe, hein? Melhor do que isso é impossível. É isso aí. É um gato. Vai, meu irmão! Vai! Anda! Volta pra defesa! Para a defesa! Que é isso? Não! Vai! Rápido, sai, rápido! Sai da frente! Sai, vai pra lá! Não tá vendo? Ó! Oh. Vai! Vai! Aí! Vai! Marca ele, Ivan! Não dá um espaço, rapaz! Volta! Ah! Ah, qual é a tua? O que, que é com você? Você é o Steve Wonder? Aquilo não foi falta, não foi! Ivan, não tira os pés do chão. Não tira os pés do chão. Mas tenho que a sua calça. Errou na arbitragem. Não. Ela é torcedora, por favor. Ela está no seu banco. Faça-a ficar quieta ou tire-a daqui. Com prazer. Por aqui, madame. Não, baby. Ei, espera aí. Pode levar. Espera aí. Isso não se faz, cara. Espera aí. Não faz comigo, não. Espera aí. Que não é esse time? O que é que o Bailey está fazendo? Olha pra ela. É uma mina de ouro. A torcida ama. Olha. A torcida vai sem parar o técnico Bailey, que mandou tirar do banco o técnico honorário Ed Franklin na maior cara de pau. Até amanhã, Ed. Falou. Passa pro desmarcado, passa pro desmarcado. O que que tá fazendo? Por que que você não me escuta? Vamos lá, passa vamos lá. Vai. Roubar a bola, vai, me deixa jogar. Que história é essa de colocar o meu filho no banco o jogo todo? Dá licença um instante. Escuta aqui. Que foi? Nunca mais faça isso diante das crianças. O que é que há com você?
O que há comigo? Ele ficou no banco o jogo todo. Ele tirou o D em inglês. E o que isso tem a ver com basquete? Muito. Mas você devia perguntar por que ele tirou o D em inglês. Tem que dar mais atenção a ele na escola ou verá no tribunal ao invés de na quadra, tá bom? Tá legal? Tá. Eu entendi. Então tá. Valeu. Preste atenção numa coisa. Eu não vou aturar suas bobagens e nem bancar o palhaço para uma caricatura que você inventou. Acontece que isso faz parte do show. Para você, talvez. Para mim, isso é NBA. Eu não gosto de passar vergonha e nem que meu time passe vergonha. Eu pensei que fosse meu time. Sabe de uma coisa? Tem toda a razão. O time é seu. E eu sou o técnico do time. Um técnico com um belo de um contrato. Se você fizer mais uma gracinha, qualquer que seja, eu saio. Já leu os jornais de hoje, Sr. Bailey? A torcida adora essa mocinha. A imprensa também. Deixa eu dizer uma coisa. Wild Bill ou Buffalo Bill, seja lá qual for o seu nome. Isso não me impressiona. E você não me impressiona. Bom, eu vou dizer o que me impressiona. O fato dos jornais não terem dito absolutamente nada a seu respeito. Ele é esperto. Vai deixar o time antes de eu demiti-lo. Se demiti-lo, terá que pagar 1.200.000 por ano por 3 anos. Tu? Não. Quanto vai me custar se ele se demitir? Senhoras e senhores, sua atenção, por favor. Eu tenho um anúncio especial para fazer. Senhorita Edwina Franklin! Ah. Vem aqui! Se deu bem, esse espelho. É, Sr. Burgess, acho melhor ir saindo daqui agora. Pode ir com Deus e as pulgas que ele lhe deu. Caipira. Sai da minha frente. A gente vai jogar pra ela. Mas eu não posso trabalhar assim. Vamos sentir sua falta também. Eu não disse que não ia ficar. Eu não disse, mas tudo bem. Mané. Stacy Patton não joga pra mulher nenhuma. Quanto Stacy Patton ganha por jogo, se é que ele joga? É, 43 mil dólares. 43 mil dólares, é? Mais alguém não vai jogar hoje à noite? Hã? Ivan faz sexta. Então Ivan ganha grana. Que bom que entramos num acordo. Zimmer será o novo técnico. Aquela mocinha só vai pular pra cima e pra baixo e gritar, deixando a torcida feliz. Agora concentrem-se. Eu quero uma vitória. Ganhei uma pelo Dipper. Então, vamos, tá bom, lá, vamos jogar. Vamos jogar. 43 mil dólares? É muito dinheiro. Um dólar por arremesso? Quem é Dipper? Cara, como você é burro. Ed, como vai? Sou técnico honorário de novo? Mais ou menos. Ela está aqui, pessoal. Yeah! Agora tem outro anúncio para vocês. John Bailey deixou de ser o nosso técnico. Tchauzinho! Eu quero apresentar o novo técnico desta noite. Senhorita Ed Franklin. Yes! Essa é a melhor coisa que já me aconteceu e nem foi comigo. Se o senhor quiser apresentar um protesto, fique à vontade. Pode ter certeza. É com você, técnico. Ai, Knicks, olha só, é verdade. Sou torcedora fanática, já vi 1 milhão de partidas. Já vejo vocês jogando desde o universitário. Olha, eu vi você jogar desde que era amador. Vocês são o máximo. Meu pai era torcedor do Knicks. Meu marido, que eu conheci na arquibancada. Caramba, mesmo no hospital ele só queria assistir o Knicks. Eu não acredito que vocês estão aqui. Isso é tão legal, que emoção, cara. É legal. Uhul.
Está sendo escrita uma página na história que hoje, vai no lá. Madison Square Garden, cara, onde a senhorita Ed Franklin substitui vamos o técnico John Payne. Jogo, eu já vi surpresas vai ser legal. Fortes, mas como essa eu nunca vamos. Vi. Uma torcedora saindo da arquibancada e assumindo um time da NBA. Que acontecimento inédito. Vai lá, enterra! Enterra! Vai! O que foi isso? Por que não pergunta pra ele? Quem sabe um pouco mais alto na coisa? Aí, cara, aquela ali não é a sua mãe, não? Não, cara, é a técnica. Atenção na marcação agora. Aperta, não deixa ele arremessar. Manda pra mim, deixa comigo. Marcação. Deixa em mim, vai lá. Vai lá. Pra cá. Vai. Tô aqui, hein? Ele vai filtrar. Que isso. Vai, vai. Manda, manda. Anda, Ivan. Aqui. Qual o problema, técnico? O gato comeu sua língua? E pensar que eu gostava dele. Marca ele. Marca em cima. Passa pra Ivan. Aperta a marcação. Vai, não deixa ele arremessar, não, vai. Aqui. Marca. Eu tô livre. Vai. Pô, meu irmão, não acredito, eu tava livre, pomba. Mas isso foi bom. Valeu. Isso, vai, Terry! Beleza? Boa bola, boa bola, isso aí! Atenção na marcação! Atenção na marcação! Assim! Marca, marca! Defesa! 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 Aqui! Defesa! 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 Vai. Defesa! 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 É, parece que o time do Knicks vai perder mais um jogo sem obedecer à própria técnica nova. Assim como não obedecia o técnico antigo, John Bailey. Ei, Stacy, onde estava sua cabeça no jogo de hoje? Stacy Patton não dá entrevistas. Droga de jogo. Corta. Não aguento mais perder, meu. Está me parecendo que o seu time não jogou entrosado. Foi falta de atenção? A gente tem um cara fazendo 38 arremessos e só converte 8. Nenhum técnico aguenta isso. Aí aparece uma Rastafari no banco, agindo como se fosse técnico. Boas, pessoal. Eu trouxe um presente. Ed, por favor. Uma pergunta. O que você achou do jogo de hoje? Isso, eu ia perguntar. Ótimo. Perfeito. Então, eu te... Com licença, eu posso falar? É claro, é muito com licença, sim. Tá bom. Os jogadores estão bem. O que é isso? Os técnicos disponíveis. Um tanto custa? O que é isso? É o número do CPF deles? É, não, isso aí é quanto eles ganharam no ano passado. Como pretende reverter o próximo jogo time, na tabela do campeonato? Isso. Ed, o que você tem a dizer sobre a situação? Qual estratégia? Você está sendo uma mulher, Ed? Eu... Me responda, por favor. Chega, pessoal. Chega, pessoal. Vamos deixá-la em paz. Ela é muito tímida. Pode deixar comigo, Ed. Eu já disse a vocês. Eu disse que ia dar a vocês todas as explicações. Mas vamos com calma. Agora, calma, calma, calma. Chega de empurra e empurra. Na minha terra se diz, nenhum planejamento substitui a sorte. E nesse caso, eu acabei de tirar a sorte grande. Encontrei meu novo técnico. Quem é? Qual o nome dele? Ed. Como é que é? Ed? Ed do quê? Eu não posso assumir. Pode não sim. Dá. Eu não posso assumir um time no meio do campeonato. Você sabe o que está fazendo? A NBA sabe o que você está fazendo comigo? Posso fazer uma pergunta? Pode. Acha que o Knicks pode ganhar? Sim, eu acho, mas acho que o time merece um técnico de verdade. Isso, e é o que você é, Ed. No fundo, você é uma técnica. Por isso, eu vou te pagar 50 mil dólares para terminar a temporada. Eu quero que entre nesse avião e comece a xingar e dar bronca. Vai lá. Tá bem. Eu acredito em você, Ed. Você precisa do Knicks e o Knicks precisa de você. Meu camarada, a mulher era a maior gata. Você não imagina. Não, Oi. Olha só, quero dizer que estou muito feliz por estar aqui. Foi a coisa mais importante que já me aconteceu. Não sei o que dizer de tão animada. O
Olhando para vocês, eu vejo um grande time. Um time muito, muito bom. Eu não entendo por que estão em último lugar. Aliás, você, Sr. Patton, escuta. Se passasse mais a bola, seríamos um time mais coeso, sabe? Encare isso como se fizesse parte de um todo, entendeu? E você, pastor? Pois é, eu já te vi arremessando da linha dos três. Tem que explorar mais isso. Você tem capacidade. É a minha opinião. Sr. Duncan, sabe que poderia liderar os rebotes da liga? Só precisa melhorar os lances livres, francamente. Isso é o que falta. Ei, Hastings, você é ótimo. É um excelente jogador. Eu só gostaria que se concentrasse mais no jogo, sem ofender. Oi, Nate. O que posso dizer de você? Você foi o maior de todos. Você é demais. Se pudesse te clonar, seus clones ensinariam a eles o que eu estou dizendo. Oi, Zim. Oi, como está? Ei, Ivan. Ivan. Sabe o que significa a palavra defesa? Ivan faz cesta. Legal. Mas repete comigo, defesa. Defesa. Oh, muito bem. Olha só, eu quero dizer que quando chegarmos ao nosso destino, vamos arrebentar. Arrebentar, vamos jogar fora de casa. É hora de pegar fôlego, vamos relaxar. E só Deus sabe que nós podemos vencer esse jogo. Vocês não acham? É. Eu não saquei, cara. Ela é o Gipper ou não? Cara, você é branco mesmo. Eu não tenho culpa. Meu quarto é por aqui. Eu vou mostrar pra vocês todos os meus anéis de campeonato. As mulheres gostam de ser chamadas de feia, hein? Feia. Deixa eu abrir. Aí, já falei, não esquece, tem que chamar de feia. Legal. Eu acho que não é uma boa ideia entrar no seu quarto. Olha, gata, você é feia. Ah, e você é um animal. Esse é o homem. Spurs contra Knicks, hoje à noite. Peraí, o que é isso? Pedido de divórcio? Qual é? Eu não vou assinar isso não, cara. Eu fui casado há muito tempo pra aturar isso. Ela era muito feia, mano? Era, feia. Vou tirar uma foto ali com ele. Gosta devagar hoje, hein? Vai lá, joga. Olha aí. Eu vou conseguir, ó. Jogo rápido, hein? Tô cansado. Pensei que isso deveria ser um treino. Queria estar aqui no... É um treino. Por que ninguém está treinando? Toma! Bom, Jamal está fotografando para o álbum. Hastings está tratando do divórcio com o advogado. O Patton está... Dormindo. Dormindo, é. Ele sempre faz isso? Ah, só em dia de jogo. Ah. Por isso ele demora 4 minutos para dar o primeiro arremesso. E o que nós vamos fazer a respeito disso? Nós? Me deixa fora dessa técnica. Esses caras são astros, fazem o que querem. Eu tenho hipoteca e 2 filhos na universidade. Não quero virar o barco. O único barco que não vira é aquele que não vai a lugar nenhum. Olha só, técnica, se você quer convencer mesmo esses egos de milhões de dólares a treinar, então vai lá, tenta. Ah, barulhinho chato. Vamos lá, vamos lá. Para de brincadeira e arremesse. Como se fosse uma situação de jogo. Olha uma situação de jogo. Manda a bola. Olha, vou acertar. Boa, garoto. Aí já é palhaçada. Essa é a minha situação de jogo. Ah, sim. Como estão os joelhos?
estão velhos. Eu tô velho. Não estão tão velhos. Pela idade da NBA, eu tenho 138. Sério? 138. E se você fosse cachorro? Vamos treinar. Vamos nessa. Vai lá, meninas, vamos! O seu time não joga nada. Jogadores ruins, técnica ruim. Cabelo ruim. Mas eu tô em quarto. Por enquanto, tirando seus brincos, você fica pelado. O rebote, o rebote! Atenção, atenção, atenção! É tua, Beto! Senhor Beto. Fica na sobra do enganador. Quero dois em cima dele. Se quiser falar com o Patton, liga pro agente dele. Na próxima é melhor que eles tragam um técnico. Eles são ruins com ou sem técnico. Spurs 112, Knicks 89. Vocês viram o que eu disse? Se vocês tivessem me escutado, não teriam levado uma surra dos Spurs. Vocês não querem treinar nem se dedicar, não querem nada. O que é? Acho que ela tá rindo de você. É você que tá na frente. Esse negócio encolhe na água. Pensei que fosse muito maior. Vocês são enormes. É tão pequeno que é preciso uma lente de aumento. Ah, meu Deus. Ei, o time do Knicks quebrou todos os recordes ontem à noite. Perdeu o 19º jogo consecutivo. Essa situação está ficando ridícula. O que acha da nova técnica, Ed Frank? Eu acho uma piada, uma falta de vergonha. Onde já se viu uma técnica? Eu vou dar os meus ingressos para minha esposa. Mas só porque ela é mulher? O lugar de mulher é na cozinha, né? Ah. Ou no tanque. Prefeito, o novo técnico do Knicks é uma mulher. O que, é que o senhor acha? É um avanço na igualdade de direitos. Ela está de parabéns. E ela pode melhorar o time? Pior não pode ficar. O Knicks vencia quando eu era prefeito. Knicks no ventilador. Você é uma jovem muito fotogênica. Obrigada, Bill. E digo mais, não adianta. Não aceito sua demissão. Ah, eu não sou muito melhor do que o Bailey. Ah, bobagem. A venda de ingressos subiu 30%. Além disso, os fãs te adoram, Ed. Mas os jornais me odeiam. E daí? É publicidade gratuita? Do que está falando? Estamos perdendo. Ed, presta atenção. Não pode dar um jeito no time de uma hora para outra. Eu tenho total confiança em você. Eu não tenho a mesma confiança. Tá, vou te dizer uma coisa. Eu cresci numa cidadezinha do Texas. Meus pais eram pobres demais para comprar tinta e orgulhosos demais para usar cal. Se eu venci, você pode vencer. Olha só aonde eu cheguei. Como dizem na minha terra, para comer a fruta, tem que subir na árvore. Me responda só uma coisa, mocinha. Vai me desapontar? Não, não vou, não. Talvez com a vantagem de jogar em casa a coisa... Ah, assim é que se fala. É isso que eu quero ouvir. Eu te acompanho até a porta. Vamos lá, galera! Vamos lá. Calma, peraí. Não corre, não. Calma. Sai da frente. Põe. Calminha. Obrigada por deixar. Deixa que eu vejo. Olha, os jogadores estão se preparando, estão se concentrando. Eu vou mostrar o meu escritório, tá bom? Eu quero que vocês sejam educados, ouviram? Vamos entrar calmamente, como se estivéssemos em aula, tá bom? Tá? Legal.
tomar um banho. Tudo bem. Ah, minha caneta. Toma aqui. Senhor Duncan, pode dar um autógrafo? Ah, agora não, crianças. Eu estou negociando. Então a gente assistiu um vídeo de rap na minha casa, no Centro Park. Tá bom. Sabe como é? Eu Terry! Escuta aqui, 35 mil por mês numa pensão alimentícia. É ganhar na loteria. Eu tô fora, esquece. Patton, dá um autógrafo pra gente. Sei se Patton não dá autógrafo. Vamos fazer o seguinte, crianças. Por que não me esperam lá fora? Tá bem? Eu vou levá-los até os seus assentos e comprar os lanchinhos. Com licença. Advogados, agentes, modelos, pseudomodelos, rappers e careca usando peruca. Se não estão usando a camiseta escrito Knicks, desinfetem daqui agora. Já. A gente se vê depois do jogo. Tchau. Depois conversamos melhor. Tchau. Tchau. Quem vocês pensam que são? Falando sério, quem é que vocês estão pensando que são? Eu pensei que isso fosse um time de basquete profissional, mas devia estar doida. Eu estou aqui com cantores, empresários, puxa-sacos, cafetões e babacas. Ed, por favor. Não. Knicks, por favor. Lembram das pessoas que pagam para ver vocês? As pessoas gastam $2.000 em ingressos por temporada na primeira fila porque acham que vale a pena assisti-los. E as crianças? Ah, que crianças que nada. Elas acham que vocês são heróis, coitadinhas. $2.000 em ingresso por temporada? Dá pra se pensar. É, a técnica sentava no alto da arquibancada. O que tá fazendo? Que é isso? Vai, arremessa! Volta, volta! Eu não me lembro de nenhum time do Knicks tão ruimzinho. Será que eles ainda têm alguma esperança? Knicks 93, Bucks 126. Quase te acertei com um golpe de karatê. Eu tava te esperando. É? É. O que quer? Quero te fazer uma pergunta franca. Pergunta? Tive culpa pela derrota. É o velho ditado. Jogadores ganham, técnicos perdem. Sei, mas 7 consecutivas? Eu tô tentando, eu tentei. Tentei conversar, ser camarada. Eu não sei mais o que fazer. Ah, Ed, estamos embaixo agora. É, mas vocês são profissionais, não podem ficar embaixo. Não podemos ficar embaixo. Não. Essa garotada ganha uma grana preta. Falou? Eles não deveriam ser humanos, mas são. Eles têm problemas como todo mundo. Como são jogadores, ninguém tá nem aí. Você se importa com o divórcio do Reis? É. Se o Ivan sabe falar nosso idioma? Bom, se não se importa, eles vão continuar jogando muito mal. Entenda isso, Ed. Era problema do Bailey. Agora é seu também. Até amanhã, técnica. Valeu. Bora, hein? Vai. Bora. Vamos lá. Ivan? Tudo fora, hein? Pois. Diz. Ontem você fez 4 faltas defensivas no primeiro tempo. Ivan faz marcação. Sim, eu sei, mas não pode continuar mexendo os pés assim. Yeshli, Ustaish, Platif, Komoto, Trigomo. Ivan joga no ataque. É, mas você está na América agora e tem que fazer a marcação americana. Chovon. Atacou. Repare nos pés. Olha só. Atacou. Niet. Parta pra cima como se fosse um jogo de verdade. Atacou.
Nieto, nieto. Ivan, pastor, Ivan. Ivan, pastor, Ivan. Alguém pode partir pro ataque? Ah, não sei se Petra vai partir pro ataque. Vai lá, Petra, mostra pra ela. Ivan. Pode bem, não. Quer jogar com os profissionais, é? Então tá. Segura essa! Caraca! Meu Deus! E aí, Ivan? Você viu como eu plantei os meus pés? Isso é o que se chama cavar a falta. Tá bom? Jogou bem, senhor Petro. Faz isso comigo, cara. Você é o próximo. Agora chega, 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 meninas. Acabou. Acabou, acabou. Vamos treinar que é melhor. Muito bem. Que pancada, hein? Não, agora tem que eu pensei que você não fosse levantar. Também pensei que não fosse conseguir. É a minha opinião. Obrigado. Valeu. Boa bola, técnica. Obrigado, mas me deixou mortinha. Não foi legal fazer um treino de verdade para variar? É, já que tocou no assunto, é. Pois sim. Parece que você também sofreu um impacto e tanto. Não, isso é rotina. Para mim, isso é normal. Eu não estou falando disso. Brett, pode nos dar licença um instante? Claro. O quê? Do que está falando? Da sua vida. Ah, qual é? Não, é sério. Eu não quero me meter, mas fazer o quê? Ainda ama? Escuta, a gente está se divorciando, então... Tá, mas você ama. Balance a cabeça, isso é um sim. É. O que aconteceu? Aconteceu que eu tive um caso com uma mulher em Phoenix ano passado. Eu traí ela e... Agora ela acha que eu traio sempre que viajo. E é isso aí. Ah, é? Eu sei que você entende isso. Ela acha que você não ama. A primeira coisa que tem que fazer é se desculpar. E peça desculpas todo dia. Desculpa, desculpa, desculpa. Até ela dizer, pare de se desculpar. Então comece a pedir desculpas pelas desculpas. Implorar? É. Implorar, mas é assim que tem que ser, né? Implorar. Depois manda umas flores pra ela. Tá legal, então eu mando flores pra ela e ela me perdoa. É, mas é claro que não, mas é um bom começo. É. Knicks 69, Kings 75. Vai lá! Você vai entrar. Onde? Hã? Não é possível que ele seja tão burro. Vem cá. O que foi que eu te falei? O que eu falo todo dia? Senta aí. Mama. Entrando na equipe do Knicks, Joe Sparks, no lugar de Ivan Radulovic. Qual é a do teu colega, hein? Ele é retardado, hein? Olha só. Maluco. Vai se dar, cara. Ei, Peto, passa. Você é o quê? O buraco negro do basquete? Qual é? Ela te chamou de buraco do negro. É buraco negro. Não tem do. É buraco negro. O que é buraco negro? Buraco negro é um objeto no espaço. Ele é tão denso que a matéria é sugada. E nem mesmo a luz consegue escapar. É, eu já sabia. O que é denso? É, com o Ivan pendurado, o time do Knicks terá que defender ainda mais de Stacy Patton. Passa agora! Vamos lá, vai logo, passa! Toma!
6, a 6! Não! Stacy! O que? Arremessei! O que você tá fazendo, Sparks? Anda! Olha o jogo! Segura! Não, não! Tá perto o garrafão! Bora! Aqui, ó! Vai! Isso! A 6, a 6! Lança a bola! Olha a jogada! Lança a bola! Pastor, 20! 20 segundos de tempo, branco. Senhor Patton, vem cá. Esses joelhos aí ainda funcionam? Sim, por quê? Vai jogar. O que está fazendo? Agitando o barco. Está querendo dizer o que para Stacy Patton? Eu não estou querendo. Estou dizendo para Stacy Patton sair da minha quadra. Está fora do jogo. Já vai tarde. Para com isso. Deixa ele pra lá. É. Esquece. Senta aí, seu pai. Depois eu te pego, hein? Escuta aqui. Ô, Nate, você arma a jogada, sacou? Agora vamos nessa. Vamos nessa, então. Nessa parada. Stacy Patton vai para o banco pela primeira vez esse ano. E pela cara dele, não está nada feliz. Entrando no time do Knicks, número 6, Nate Wilson, no lugar de Stacy Patton. Técnica? Sim. Nate Wilson despertou o Knicks adormecido e agora arrebentou. Do New York Knicks e da técnica Ed Franklin, que ousadamente substituiu o superastro Stacy Patton pelo veterano Nate Wilson. Vamos lá, gente. Esses joelhos mereciam. Parabéns, hein? Nate me deu a bola. É só uma vitóriazinha. Vamos, anda! 10 fora, 17 fora! Tchau. Obrigada. Quem sabe na próxima? 15 fora. Ok, gente. Vamos lá. 2, 3, 4 fora. Rápido. Vamos, Nate. É. Beleza. Valeu, galera. Muito bom. Valeu. O jogo foi maneiríssimo. Muito legal mesmo. Parabéns. Valeu. Só duas vitórias, sim. Você fica. É isso aí, vamos minha. Lá, gente. Você aí, fora. É isso aí. Ai, esse é o melhor do grupo. É uma coisa de louco. É tão flexível. Meu bem, mais tarde vai mostrando o que sabe fazer lá no meu quarto, tá bom? Obrigada. Knicks contra Suns, esgotado. Aceita. Morgans. Defesa! Vamos lá! Defesa! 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 Levanta! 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 Aquele, chamei de frango. Obrigado. Ginga pra lá. Ginga pra cá e arremessa. É! 2 vitórias seguidas. Oi? Até logo, senhorita. Amém. Não é o máximo um homem de uniforme? Ah, vai lá, minha simpatia, toda poderosa. Ah, meu Deus. Acha que é formal demais para o jogo, hein? Não.
Não, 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 tá. Tá, ficou ótimo em você. Ding, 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 ding. Tô atrasada? Não olhe pra mim, só uso coisa boa. Tá linda, galera. Valeu. Nix. Valeu, pastor. Vai nessa, vai nessa, vai nessa, vai nessa. Beleza, vai nessa. Ah, que isso? Dá pra expulsar ele dali? Isso é que é usar a cabeça. New York Nix, número 1. Meu ganha-pão. Dois dos mais respeitados comerciantes de Nova York amam Ed. Ed foi a melhor coisa que aconteceu a New York. Desde David Letterman. Ela é muito, muito chique. E quanto custa a camisa? 18 dólares. E como é que se fala roubo no seu idioma? Tá raro da cá. O que você acha da Ed agora? Ah, como eu queria que a minha esposa devolvesse meus ingressos. Na verdade, contratar a Ed foi ideia minha desde o começo. Eu dou o recado. Tchau. Adivinha? Bailey agora é o técnico do Hornets. Bailey? É. O que foi, Zim? Ah, é que tinham cogitado meu nome também, só isso. Sério? Queria ir? Ah, pensei que tivessem interessados, então... É, mas se você saísse, querido, ficaria sem mim. Eu ia dizer isso. Vamos, Zim. Te pago uma cerveja. Los Angeles, vamos aplaudir as Laker Girls. Técnico. Boa sorte. Igualmente. Pode me dar um autógrafo? Claro. Você é Naldo, Nicholson, bobo. Deixa pra lá. Eu mesma pego. Pega-se. O avião dela aterrissa às 8, então ela deve chegar aqui às 9. Eu tive uma trabalheira para convencê-la para vir aqui fazer uma surpresa para ele. Pode deixar aí e deixa que eu arrumo. Agora vai pegar o resto. É que eu posso me dar mal por isso. Vai nada, sou a técnica, posso entrar no quarto do jogador que eu quiser. É que eu não... O que foi? O que foi, Leonardo? O que foi? Que é isso? É um tique nervoso ou está esperando um qualquer? Eu não vou te dar dinheiro, não. Porque você é um bom rapaz e isso está sendo feito por amor. Eu sei que você, no meu lugar, também faria o mesmo. Agora vai. Eu tenho uma surpresinha para você. Ah, o que, que é? Uma enterrada? O que foi? Tá mal, espera lá. Eu não vou me meter debaixo de cama nenhuma. Isso. Eu sou a técnica. Não se mexa. Não saia daí. Fique aí embaixo. Não saia daí. Chegamos. E aí? Uau. Gostou? É legal, né? Adorei. Tudo bem? Eu estava verificando o frigobar. A essa hora? Pois é. O serviço de vocês aqui é de primeira. Valeu.
Nossa! Então você visita sempre um quarto de um desconhecido? Só se ele tiver num embalo de vitórias. Ah, é? Uhum. Eu tô num embalo de vitórias. É mesmo? É, eu e meu time. Ah. Sabia que você é muito bonita? Vem cá, vem. Meu amor, o que é isso? O técnico. O técnico? Nossa. Então, olá, técnico. Epa! Coloque o técnico de volta na calça, rapaz, entendeu? Eu não acredito que caí na sua conversa. O que está isso? Fazendo aqui? Quem o que é está ela? Vendo aqui? E quem é você? Eu... Não responda, é retórica. Eu sei que seu cérebro não faz ideia do que é isso. O que está fazendo aqui? Sabia que esse homem é casado. Esse homem não... Eu não me cutuca. Esse homem é casado. Esse homem tem esposa. Este homem quer tirar a mão da minha cara. Eu estou tentando fazer uma parada de basquete. E se o seu marido, se é que você tem um marido... Te flagrar com outro homem, como ia se sentir, hein? E você, seu cara de pau? Minha esposa, eu a amo tanto porque ela não volta pra mim. Não posso viver sem ela. E eu te pego fazendo o que aqui? Na cama, rolando com essa... Com essa... Tá tudo bem. Sua... esposa! Eu vou pegar a minha língua e vou me embora daqui, tá bom? Desculpe. Betty Reis, tem muito prazer. Eu tentei garanto te ligar. Só você mesmo. Ah, meu Deus. Ah, desculpe, hein? Desculpe. Tá tudo bem. Não, eu fui uma idiota. Obrigado pelo que fez, técnica. Valeu. Me faz um favor? Qual? Não me chame mais de técnica, beleza. Tá? Beleza. Tchau. Tchau. Vocês sabem por que Ed Franklin conseguiu acertar o time do Knicks tão bem? Chuveiro unissex. Isso, vamos, sorria, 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 dá um sorriso. Isso, ótimo. Fantástica. Torcedora do Knicks vira técnica. Que vitória. Vice-líder. Duncan enterra o adversário. E agora a grande notícia. O time do Knicks está a apenas um jogo dos playoffs. Técnica nova, jogador veterano. E não existe outra explicação para isso, a não ser por um único nome. Ed. Ivan aprendeu palavras muito importantes, como renegociar. Eliminar teto salarial. Greve da categoria. Isso graças ao método Aprenda Falando. Kareem Abdul, it's cool to help with the house, but you can call me cool. And I gotta keep it real for my peeps on the street. You can feel it in your feet, a bumper in your Jeep. I'm seeing the kind of scene, a road for century. London to Sicily, I put it down for the deep. Build a fire, build a foot, and you better clear the lane when I'm on the jump. Aí, cara, pra onde tá levando os dentes de pedra? O ginásio não é pra cá. É um atalho, senhor. Atalho é o escambau. Muito engraçado, senhor Stacy. Eu tô aí, marcando. Vamos nessa. Vai nessa. Eu tô cara. Marcando, cara. Como é que vai é? Duas, então, ver, quero ver. Vai. Me enterra, só me enterra. Não, hein? Vamos lá. Vamos lá. Volta pro jogo, hein? Ah! Aí. E aí, gostou? Foi ou não foi? Agora melhorou. E lá? Que depois era aquela ali? Aí, o que tá acontecendo? Ah, é que o carro morreu. Eu vou pedir outra limusine, vai chegar rapidinho. Quem é que tá nesse carro aí, hein? Será que é o Donald Trump? Cara, olha só, é sei o... se pega. Você não tá jogando no Knicks e aí veio até aqui pra jogar com a gente? Escuta aqui, ó, moleque. Stacy Patton vai te dar uma lição. Vai ser difícil sentado aí na limusine. Sai de dentro desse carro aí, cara. É, pra mostrar seu jogo. Vamos jogar. Tá cheio de marra, hein, negão? Tá bom. Vai lá. Quero ver se você joga.
Michigan. Semifinal, há 4 anos. NBA All-Star, melhor novato. E você acha que é alguém, é? Joga aí! Próximo ponto, gente, falou? Aí, garoto. Quem mandou provocar o Stacy Pepper? Valeu. Parece que o senhor Todo-Poderoso esqueceu que os outros irmãos também sabem jogar basquete. Calma aí, Eduardo. Vai acabar sua vida aqui se continuar não passando a bola, viu, meu filho? Ele não tá afim de ouvir esse papo furado, não. Cuidado como você fala com a minha mãe. Tá. Desculpa aí, mamãe. Vai falar pra mãe do cara assim? Mamãe. Garoto, para com essa palhaçada e começa a passar a bola. E não me obriga a vir aqui de novo, não, hein? É isso aí. Então, quer dizer que está tudo resolvido, mamãe Patton? Olha aqui. Meu bem, eu não falei com você. Não, não me chame de meu bem. O meu filho é de longe o melhor jogador que você tem. Não, eu sei, mas... E o lugar dele não é no banco vendo o jogo, não. Mas ele não... Ele veio diretamente da Liga Amadora para a NBA. Tudo ia muito bem até que você apareceu, botou ele no banco e colocou uma toalha na cabeça dele. Mas ele não disse... Cadê a minha limusine? Tchau, mamãe. Eu não acredito que você ligou pra minha mãe. Ué, o que você esperava? Muito obrigado, Frank. Pode ir. Um dia, mocinha, eu vou te oferecer não apenas batata, milho e bolo de carne. Eu sou simples, gosto de comida simples. O que tem na caixa? Um presente. Pra mim? É. Ah, adoro presentes. Eu sei, estou contando com isso. Pode abrir. Esta chave abre a porta do seu novo prédio e esta chave abre a porta da sua cobertura, que é condizente com uma jovem do seu nível. Bill, não tenho como comprar isso. Você tem, sim. Com $1 milhão que você vai ganhar nos próximos 3 anos... Meu Deus. $1 milhão, uma cobertura. Qual é a armação, Bill? Não, não tem armação. Se chegarmos aos playoffs, você será a principal responsável. Por isso, eu quero ver você muito bem. St. Louis terá prazer em pagar seu salário. Como assim, St. Louis? Se vencermos, 3 cavalheiros de lá pretendem pagar uma considerável quantia pelo time do Knicks. Então, eu negociei um bom contrato para você como técnica. Sabia que seria grata. Não pode mudar o Knicks. Eu posso, sim. Eu sou o dono. Não, não pode. Aliás, espera aí, Bill. Olha, você é dono de muitas coisas, Bill. Mas não é dono do Knicks. Ele pertence a Nova York. Sabe de uma coisa, Ed? Eu gosto muito de você. Mas você está passando dos limites. Eu sou o dono. Eu farei o que quiser. O time me pertence. E você me pertence e irá para onde eu mandar. Ah, não, cowboy. Eu não pertenço a você. Trabalho para você, você me paga, mas não pertenço a você. O que interessa é o lugar onde vai ser técnica. Ainda tem o time e terá os fãs. Bill, desde criança tenho o Madison Square Garden e o Knicks. Talvez você não entenda porque não tem raízes. Nada importa para você. Você compra uma coisa, usa, depois vende... Aliás, só quer saber de fama, notícia. Você apareceu montado no cavalo dizendo boas e mais nada. Por que comprou esse time? Os jogadores pela habilidade. As cheerleaders pelos belos corpos. Bailey pela experiência. E você, bom, não interessa. Não, não pare agora. Por que eu? Diversão. Eu te comprei por diversão, Ed. Comprei um circo e você é minha palhaça. Você não tem capacidade, não tem talento. É exagerada, fala demais e é engraçada.
Mas é adorada, meu bem. Você fala muito, mas sabe pouco. Enquanto você for notícia, eu vou usá-la como uso meu cavalo. Se ele não me carrega, ele dança. Se não puder me carregar, o mesmo acontece com você. É como dizemos na minha terra. Não, é como dizemos aqui. Você e seu cavalo podem ir para o inferno. Essa será a nossa. Todo mundo colocando a mão sobre a minha e fazendo uma promessa de que vão se dedicar, vão se orgulhar de si mesmos e jamais vão desapontar o time. Tá. Somos um time? Somos! Falou, então, como é que é? Vai! Melhor do que isso é impossível. Não faz isso! Nix contra Hornets. Hoje à noite teremos uma decisão aqui em Manhattan. Eu sou Mary Albert e estamos a alguns minutos do grande jogo entre Nix e Hornets pela vaga final nos playoffs. O assistente técnico do Nix, Carl Zimmer, preterido duas vezes, pode ter a chance de provar sua capacidade hoje. Senhoras e senhores, não houve nenhum comunicado, mas Ed Franklin parece não estar aqui nesse jogo crucial. Ô, Zimmer. Cadê sua técnica? Ainda tendo banheiro feminino? Eu não sei onde ela está. Bom, acontece que se ela não aparecer rapidinho, você vai ter que assumir o lugar dela. Mesmo que tenha que usar saia. Vamos lá, vamos, vamos. Estou no basquete faz tempo. Vê se aprende com o melhor. Obrigado, eu o agradeço muito. Obrigado. Eu não estava falando de você. Otário. Aquecer, vamos lá. Entre, senhores, meu humilde camarote. Não é muito, mas em St. Louis será melhor ainda. Rebeca, por favor, sirva a esses senhores o que eles quiserem. Senhores, como se diz na minha terra... Ah, com licença um minuto. E aí? Ela não está no ginásio. Ninguém a viu. Ela está mais nervosa que cavalo selvagem. Mande o senhor Zimmer se preparar. Desculpem, senhores, deve ser o trânsito de Nova York, mas eu conheço a Ed. Ela vai chegar. Larry Johnson como ala. Sabe, tá demorando muito, não é possível. Apresentando a técnica do New York Knicks, Larry Franklin. Ah, técnica, você veio. Estou tão feliz. Eu não gosto de derrotar assistentes. Não enche. Maxi, como vai? Você está...
está ótimo. Valeu. Dá até vontade de te devorar. Ouvi um boato. Não acredito. Sr. Vargas, estava certo, como sempre. Essa é minha garota. Ela quer vencer. Sem empurrar! Três segundos, Rafael! Três segundos! Manda a beleza, não! Manda ver! Assim não dá, cara. Se organiza, meu irmão. Qual é? Vem, Taylor! Vai lá! Olha aí, olha aí! Vai. Isso! Aê, eu também sei. Eu também sei fazer isso, garoto. Não deixa ele arremessar, hein? Ele marca arremessar. Ele, marca! Marca! Vai lá, Ivan! Aperta, aperta! Vai! Tempo, tempo, tempo! Qual é? O que está acontecendo, hein? O que está acontecendo? Atenção! O Nate Wilson está nos matando! Ele está nos matando! Eu quero que você tire o Nate Wilson do jogo, está entendendo? Eu quero que tire ele do jogo, entendeu? Vamos lá, vamos virar! Estão comprando um time tanto. Vamos lá. Vamos. Passa a bola pro Wilson. Amém. Ei, vamos lá. Vai lá. Vai lá. Vamos pra cima, gente. Olha isso aí. Vai. Beleza, isso mesmo. Tem que pegar mesmo. Valeu mesmo. Pega ele, pega ele. Vou perseguir o cara agora. Esse lado aí. Vamos, Nate. Esse é duro. Nate Wilson, dois arremessos. A sexta. Vamos lá, hein? Agora, Guia. Agora. Aqui pra mim. Hornets vence por dois pontos. O técnico Bailey está explorando o ponto fraco do seu ex-time, mas o time do Knicks está muito bem, sendo liderado por Nate Wilson, que mesmo sentindo o joelho, é o nome do jogo até agora. É, não, a gente jogou bem pra caramba até agora. Foi Olha, não sei se esses joelhos vão aguentar. Aí, não se preocupa, dá pra jogar. Quem você vai colocar, o Patton? Não, mas olha pra você. Você tá sofrendo, cara? Não esquenta, Ed, eu tô legal. Eu tô bem. Eu tô bem, Ed, sério. Atenção, garotas. A pergunta da noite é... O que nós vamos fazer com o homem de 84 milhões? Hã? Meter pressão nele. Dois em cima dele. Exatamente. Cara, vem me segurar agora. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, cara. Aqui, ó. Vai. É sete agora, hein? Sete. Se desmarca. Que é isso? Mas isso é um absurdo. Nate, tudo bem? Ah, meu Deus. Como é que está? Não sei. Acabou. Acabou, Ed. Me ajuda aqui. Vem, levanta ali comigo. Peraí, cuidado. Cuidado aí. Devagar. Senhor Patton, já resolvemos nossos problemas ou devo chamar a sua mãe de novo, hein? Esse Patton está pronto. Quer dizer, estou pronto pro jogo. Técnica. Falou. Entra lá. Aí, ô, moleque, ganha essa por mim. Falou. Saquei. Você é o Gui.
Desculpa, o que é isso? Eu se queria. Toma esse porra. Substituição. Entrando na equipe do Knicks, esteja perto do lugar. Já passou na hora da gente virar esse jogo. Olha só, galera, a gente tem que manter esse jogo junto pra ganhar, pra virar. Vamos lá. Arrebentar, hein? Bora! Vamos lá. Knicks 51, Hornets 55. Vai! Isso! Calmou! Manda isso! Aê! Knicks 86, Hornets 88. Vamos pra cima que a gente vira! Vai! Aí, meu irmão, tempo! Tempo pro Knicks! Bom, pessoal, vamos ganhar. Hora do jogo. Estamos jogando bem, pessoal. Muito bem. Vamos jogar pro Jamal. Stacy fica na cabeça do garrafão. Técnica. Ao contrário, acho melhor passar a bola para o Stacy. Bailey vai marcar em cima. Ele acha que você vai tentar o arremesso. Aí Jamal vai estar desmarcado. Essa é a jogada. Muito bem, Zin. Muito bem. Aprendi com a melhor. Falou. Prontos? Vamos nessa. Vamos nessa. Vai logo. Isso vai passar. Hornets 98. Valeu. Eu pensei que você fosse arriscar o arremesso. Não, com a minha mãe assistindo. Grande passe, garoto. Ok. 10 segundos. Técnica. Aí, valeu. Técnica. É, beleza. Gente, é isso aí. Técnica. Técnica. A gente tem que ter fé. Isso tá ligado. Dimensão ela aqui. Eu vou chamar. Técnica. Cheia de surpresas, vou te contar. É o sexto jogador. Uma verdadeira showwoman. Atenção! Sente estranho eu estar no centro da quadra? Com 10 segundos para o final. Mas eu achei que devia prestar uma homenagem a esse homem. Vocês sabem quem é o Iron Gill? Boas, Iron Gill! Que grande sujeito! Um homem que investe! Ele investiu em mim, me tirando da arquibancada e me fez técnica. Ele investiu nesse time que estava perdendo e se arrisca toda vez que aparece, montado naquele pangaré porque vão acertar o cachorro quente nele.
Eu vou contar uma coisa. Essa garota vale ouro. Fala pra ele, Zé. Ele é empresário também. E é dono de muitas coisas. É dono desse time. Ou seja, poderia vender se assim o quisesse. E é exatamente o que ele vai fazer, não é, Bill? Se vencermos hoje. Se vencermos hoje, ele vai vender esse time e mandá-lo para St. Louis. Podem beber alguma coisa? Senhor, não fala. Pode deixar. Vou mandar a segurança retirá-los. Mas nós precisamos fazer. Você não vai mudar o Knicks! Vá você pra St. Louis! O Knicks vai ficar aqui! Ouviu essa, Bill? É o barulho da torcida. Pode comprar um time, mas não pode comprar a torcida. Há uma placa nela escrita que você não entende. Não está à venda. O time não está à venda, o cowboy. Em resumo, sem torcida, sem diversão. Sem diversão, sem negócio. Não desistimos quando as coisas vão mal e muito menos quando as coisas vão bem. Não vamos deixar você tomar conta do time assim, Deus. Vai ter que me tirar a força dessa quadra porque eu não vou sair. Aí, vamos perder o jogo por causa dela. Exatamente. Como é que é? Ah, meu Deus. Isso não pode acontecer. Eu não vi o meu filho se tornar um link para você levar ele para St. Louis. Volta pro Texas, otário. Vai ficar parado olhando? Claro que não. Vem comigo. Técnica. Se a quadra não estiver em condições de jogo em 2 minutos, perde por W.O. W.O.? Viemos até aqui para ganhar de W.O. W.O. nada. Brincadeira. O que você vai fazer? Pode me emprestar? Bom, pessoal, eu não sei quem disse para essa mocinha que um dia eu iria tirar esse time da cidade de Nova York. Eu sei que vou lucrar muito mais ficando aqui. Espera, espera. É brincadeira. É assim, com certeza. Por acaso os senhores se interessam por hóquei? Agora, se vocês me permitem, será que a torcida poderia sair da quadra para vencermos o jogo? Mais uma amostra bizarra do Wild Bill Show. Você ganhou. Ainda não, temos um jogo para terminar. Come um cachorro, dá um cachorro pro Bill. Ivan, Ivan, vem cá. Vem cá, não. Isso. Presta atenção aqui, olha só. Nós vamos jogar em cima do russo, Ivan, Evan, seja qual for o nome dele. Ele nunca planta os pés, entenderam? Nunca. Knicks 99, Hornets 91. Knicks e Hornets retornam à quadra. Beleza. Faltam 10 segundos para terminar o jogo. Os Hornets perdem de um ponto. 10 segundos para terminar o último quarto. Vamos fazer falta. Vamos lá, gente. Vamos lá. Vamos jogar. Vamos jogar. Atenção, galera. Tava falta.
festa! Tá maluco, cara? Qual falta! É? Vitória do Knicks! Que isso? Vitória do New York Knicks. O time do Knicks ganhou. O Knicks venceu, pessoal. O Knicks venceu. Que vitória para a técnica Franklin. Que noite. Que noite. Você ganhou. Você ganhou. And I never been a punk, but your girl call me drunk. Straight to the hoop, and I know how to shoot. If you wanna know the truth, then you better get the scoop. Coming out the mist with the mic in my fist, and everybody's living, so you know I got a grip. You take me, that can't be. Shook and clipped like all rookies. Trouble all beginners, if you wanna be a winner, then you better have some spinach with your dinner. So just push your head to the sky if you wanna ride, and keep your eye on the prize, tell the lie. They ain't seen moves like these in years. I can shake and take it, show the fake, but never perpetrate or play a hate. My name ain't black, but I'm funkified. My name ain't black, but I can bump the sky. So kick it over here, homie, low, and go for broke. And watch my soul to make sure you don't choke. On the street, you can feel it in your feet. A bumper in your Jeep from sea and shiny sea. My rose a century, London to Sicily. I put it down for the deep. Build a fire, build a funk. And you better clear the lane when I'm on the dump. I ain't living my protocol, got something for all of y'all to make it get your back up off the ball. Just point your head to the sky if you wanna ride and keep your eye on the prize. Editado por Jeff Ferreira, Filmes Mega.